Como criar posts e artigos para o seu blog em piloto automático. E o mais bacana é que nesse vídeo eu vou ensinar você a fazer isso totalmente grátis. Tudo bem, pessoal? Meu nome é Wesley Pereira, do blog SaibaGanharDinheiro.com. Aproveita, dá um like nesse vídeo, se inscreva em nosso canal. Olha, eu já vou avisando você que chegou agora nesse vídeo, tá assistindo, às vezes, provavelmente, pode acontecer de ter muito dislike nesse vídeo aqui, mas assista ele até o final, porque isso está acontecendo, se acontecer, né? É porque muitas pessoas estão vendendo essa informação. E eu vou passar essa informação para você totalmente grátis. E você vai se surpreender com a facilidade que é para você pôr em prática e criar infinitos artigos para os seus minisites, blogs e afins totalmente grátis, de uma maneira totalmente honesta, sem copiar artigo de ninguém, tá certo? Então vamos lá para a tela do meu computador para você ver o que você tem que fazer. Bom, agora nós estamos aqui na tela do meu computador, você tá vendo aqui o meu canal do YouTube, aproveita, como eu disse, se inscreva no nosso canal aí para você receber as melhores dicas sobre empreendedorismo digital. Gente, é o seguinte, como é que você pode criar artigos no piloto automático aí para você postar no seu blog? Sabia que o YouTube tem como você pegar a escrita dos vídeos e transcrever para o seu canal, para o seu blog? Vou explicar para você o que eu quero dizer aqui, tá? Vamos pegar, por exemplo, um vídeo sobre informação. Vamos dizer que você queira fazer um artigo sobre informações, ó. Olha só. Vou pegar um vídeo meu aqui, por exemplo, esse aqui, ó. Por que muito afiliados do Hotmart não conseguem vender? Então, beleza. Vamos dizer que eu queira pegar a informação que eu tenho desse vídeo aqui meu, tá? Não precisa ser exclusivamente vídeos do seu canal. Você pode fazer isso com qualquer vídeo, tá? Mas vamos dizer aqui, ó. Eu vou pegar esse vídeo aqui, ó. Tem uma informação muito relevante, né? Pra você ter uma ideia, ele tem 23 mil visualizações. Tem mais de 1000 curtidas e 19 descurtidas, é? Tá um número excelente. Então assim, ó. Vamos dizer que eu quero transformar essa informação do meu vídeo num artigo para o meu blog. Olha que facilidade, gente. Você vai vir aqui, nesses três pontinhos, tá vendo aqui? Clica aqui e você vai vir aqui, ó, abrir transcrição, ó. Perfeito, ó. Tudo isso aqui, gente, é o que eu estou falando no meu vídeo, tá vendo, ó? Isso aqui é a informação que eu tô passando para você neste vídeo. Aqui tem um numerinho, você pode até tirar esses números aqui, quer ver? Você vem aqui nos três pontinhos, mostrar ou ocultar data e hora. Você pode ocultar. Olha só, para você ver que o que eu tô falando é verdade, ó. Eu vou dar um play aqui para você ouvir o que eu tô falando e você vai acompanhar aqui, quer ver, ó. Do blog SaibaGanharDinheiro.com. E hoje eu tô aqui porque eu quero falar de um assunto que muitas pessoas têm reclamado a mim, né? Tá vendo, pessoal? Claro que, obviamente, você, que você vai fazer? Você vai dar uma corrigida, porque aqui eu estou falando, né? E quando você vai escrever um texto, é uma linguagem um pouco mais diferente. Mas, ó, agora que... Mas isso aí é muito simples, né? Porque o conteúdo já tá todo escrito pra você. É só você ir dar uma corrigidinha. Então, o que você vai pegar? Você vai pegar tudo aqui, ó. Clica com o botão aqui, esquerdo mesmo do mouse, clica e vai arrastando até chegar lá no final, ó. Tá? Aí você clica com o botão direito, copiar, tá vendo? Você pode vir no Word, ó, vamos pegar aqui o Word ou o bloco de notas, né? Deixa eu pegar o bloco de notas. Aqui, o bloco de notas. Você pode dar um Ctrl V ou apertar com o botão direito, colar. Aí, ó, tá tudo aqui, ó. Olha que bacana, gente. Esse é o conteúdo do meu vídeo, ó. Então, é um baita de um artigo pro teu blog, né? Ou para o seu mini site, sem que você tenha escrito absolutamente nada. E essa tradução aqui é livre para você pegar. Por quê? Porque ninguém escreveu isso aqui, tá? Quem gerou isso aqui foi o YouTube, ó, português gerada automaticamente, tá? Claro que eu falei nesse vídeo aqui, obviamente, tudo, mas não tem problema, porque não foi uma escrita, foi uma fala de uma pessoa isso aqui. Você vai corrigir. Então, o que você vai fazer agora, ó? Vamos lá no meu blog, vou mostrar para você o que você vai fazer. Esse aqui é meu blog, né? SaibaGanharDinheiro.com/blog. Você vem, eu vou entrar nele aqui. Vou aqui em novo, post, né? Aí eu posso colocar um título, né? Então, ó, vamos lá. A gente pode colocar até o mesmo título. Ó, vou relembrar para vocês, tá? Eu tô fazendo isso com o meu vídeo. Olá, pessoal, mas tudo bem? Você pode fazer isso com qualquer vídeo que tem na internet, tá? Qualquer vídeo que tem na internet você consegue fazer isso. Tá aqui, tudo beleza? Aí eu venho aqui, gente. Olha só que bacana. Você pega aqui, né? Ó, pega tudo aqui.
dá um Ctrl C ou botão direito, né? Copiar. E aí você vem aqui e cola. Tá vendo? Aí, como eu disse, gente, obviamente você vai ter que dar umas corrigidinhas aqui pra não ficar desse jeito, né? Letra maiúscula aqui, você pode pegar aqui, por exemplo, ó, e tirar, ó, mandar pra cá, né? Pra ficar belezinha, ó. Né? Você pode ir fazendo assim, ó, aqui pra ficar mais bonitinho, né? Mas aí, isso aqui, gente, é o que eu falei. Você vai perder um pouquinho de tempo fazendo isso, mas o mais difícil não é você fazer isso, é você criar conteúdo, não é verdade? E o conteúdo tá lá pra você pegar no YouTube aqui totalmente de graça. Você não precisa comprar curso nenhum para fazer isso. Você pode fazer isso aí bacanésimo, né? Fazer isso aí bem legal. Ó, vou até pegar outro aqui, outro vídeo. Vamos pegar um vídeo de outro nicho. Vou pegar lá do meu irmão Dani, por exemplo, ó. Pegar um vídeo do meu irmão Dani Edson aqui, que ele fala sobre Bitcoin. Esse aqui é meu irmão, canal de um site. É o canal do meu irmão Dani Edson, né? Aí, ó, vamos dizer que eu pegue um vídeo dele aqui sobre Bitcoin, né? Que ele tá falando muito sobre Bitcoin aqui. É, ó, Bitcoin, como funcionam carteiras de transações, né? Então, ó, você pode clicar aqui nesse vídeo, né? E você vem aqui com o botão nos três pontinhos, abrir transcrição. Aí, ó, aqui tá tudo que ele tá falando no vídeo, ó. Então, mais um artigo que você pode pegar pro teu blog aí, né? Você só copiar isso aqui, arrumar, dá uma corrigida, tal, porque como eu disse aqui é uma fala, não é uma escrita, e colocar lá no teu mini site, no teu blog. Então, essa informação que eu passei para você agora, se você gostou dessa informação, deixa um like pra gente, isso ajuda muito a gente. E olha, muito obrigado por você ter assistido até o final e se inscreva no nosso canal. Um grande abraço, fiquem com Deus e até um próximo vídeo.